nome é Débora, eu sou advogada, atuo na área de direito de família, na área civil, em especial agora nós vamos falar de um assunto relacionado ao direito de família. Diante dessa pandemia, né, esse coronavírus, trouxe uma instabilidade, inclusive no meio jurídico, né, para os profissionais, onde não existe lei específica para tratar desses assuntos. São os assuntos que vieram de caso fortuito e força maior, né? Uma imprevisibilidade, a gente não estava prevendo, né, essa pandemia. Até sabíamos que estava lá fora, mas até chegar aqui, então o próprio mundo jurídico foi pego de surpresa, né? Diante disso tem sido a cada dia aí, editada medidas provisórias, estão tentando regulamentar várias leis para poder tratar do assunto. Muito embora isso, né, a gente tem o nosso Código Civil que prevê alguns artigos que poderíamos levar para a situação atual. E um assunto que surgiu muita dificuldade, né, que tem surgido muita insegurança em relação às partes é a questão dos alimentos, né? Tanto para o alimentante, que é quem paga os alimentos, quanto para o alimentado, que recebe. Como vai ficar a situação dos alimentos nessa pandemia? E aí veio para os trabalhadores, né, que trabalham de carteira assinada, essa medida provisória 936 que reduziu a jornada de trabalho e, consequentemente, o salário. Nesses casos, o Instituto Brasileiro de Direito de Família, né, que impulsiona os casos relacionados ao assunto, deu a orientação de que seja feito da seguinte forma: os empregadores, né, essas pessoas que recebem via folha de pagamento, diante dessa redução de salário, o próprio empregador, antes de passar o salário para o alimentante, né, que é o empregado, ele já reduz e separa esse valor para passar para o alimentando, né? Então ficou uma forma fácil, né, porque tem a segurança de que aquela porcentagem fixada pelo juiz, né, dos alimentos vai continuar a porcentagem. Porém, tendo em vista que houve a redução salarial, vai ter essa redução do salário, né? A porcentagem continua, mas o salário vai ser reduzido. E aí o alimentando vai receber de acordo com a diminuição do salário do alimentante. Agora, outra questão que é até mais difícil para poder resolver é a questão das pessoas que trabalham como autônomos, né? Os informais, aquelas pessoas que foi fixado uma porcentagem, né, no, na ação de alimentos, para que o alimentante pagasse 30% de alimentos, por exemplo. Ele é autônomo e com essa pandemia, ou o trabalho dele diminuiu, né, porque as pessoas estão de quarentena, ou ele mesmo está de quarentena e não está saindo para poder trabalhar. E aí, como vai ficar essa situação? Né? Então, o que que a gente tem prezado, os advogados têm prezado, têm orientado seus clientes? Seja usado bom senso, né, entre as partes precisam usar do bom senso, até porque imperou nessa situação um princípio que no direito a gente chama de princípio da impossibilidade material temporária, né? Houve uma impossibilidade temporária, não provocada pelas pessoas, mas por conta da situação, por conta do momento que a gente está vivendo. E a gente sugere que essas partes tenham um bom senso, sentem para negociar as cláusulas, né, desse contrato. O juiz fixou lá 30%. Só que o alimentante, a pessoa que paga o alimento, ele é autônomo e ele não tem mais o rendimento que ele tinha numa situação normal. Então, o que a gente aconselha é sentar, né, as partes, caso necessário, procure um advogado e conversem, né, mostrem: olha, eu tinha condição de pagar tanto por mês,
Só que minha entrada agora é tanto, eu não estou trabalhando, né? Então a gente precisa fazer uma forma que fique bom para as partes, para ambas as partes, né? Porque como que você vai fazer se você não tem trabalho? Como que você vai pagar, né? E ao mesmo tempo alimentando, ele precisa do valor que ele recebe. Então é sentar, conversar, se possível, com um advogado e chegar num acordo. E o mais interessante é que esse acordo ele deve ser feito com um mínimo de segurança para as partes, que seria, a gente sugere um contrato de gaveta, que seja elaborado um contrato de gaveta. Porque se for uma coisa entre as partes sem documentação, no futuro, essa parte que deixou de receber o alimentado, ele pode executar esses valores, né? Entrar com execução e falar, não. Eu recebia tanto e ele me pagou tanto, né? Então vai entrar com uma execução que, se ele não pagar, pode gerar até uma prisão civil por dívida, né? Do alimentante inadimplente. Então é sugerido que sente, faça um acordo, via contrato de gaveta, que fique bom para as partes, né? A questão de quem trabalha de carteira assinada, como eu falei antes, né? É formal. É mais fácil porque o próprio empregador já vai debitar. Agora, para quem é autônomo, ele tem que se resguardar, ele tem que fazer esse acordo, né, via escrito, para que no final ele não tenha prejuízos maiores. Então, nesse momento, nada mais sensato, né, até por questão mesmo de empatia, de ver o lado do outro, nada mais sensato do que a gente compor essa situação via um acordo que não prejudique nenhum nem outro. Porque nós sabemos da dificuldade do alimentante em pagar, mas sabemos também da necessidade do alimentado, né? A pessoa que depende, é até um binômio, né? Da possibilidade e necessidade. Então a gente precisa diminuir isso de forma que fique bom para os dois, né? E que ninguém tenha vantagem em cima disso. Lógico que vão aparecer pessoas, né, que vão usar dessa circunstância, né, dessa circunstância de calamidade, né, dessa fraqueza momentânea que as pessoas estão vivendo, que vão querer, né, burlar isso aí e falar, ah, preciso diminuir a pensão, quero pagar menos. Mas o nosso chamado é para que quem realmente pode continuar pagando, às vezes você é um autônomo que o seu trabalho é urgente e o seu ganho não diminuiu. Né? Ou seja, você não precisa fazer essa negociação. Então a gente precisa usar o bom senso das pessoas, né, para poder até pensar no outro, porque o outro vai continuar precisando, né? E tentar fazer com que fique bom para todas as partes e não tirar proveito, né, dessa situação momentânea para, já que está todo mundo mudando, todo mundo revisando, todo mundo acordando, né? Vamos acordar também. Então, o que se pede aqui com maior ênfase é empatia e o bom senso das pessoas. Então, se você gostou aí do nosso vídeo, dê um ok aí, se inscreva no canal da Ibaned, fala os assuntos que você tem interesse de, né, de saber, porque surgiram muitas dúvidas. A gente está tentando aqui passar nesses dois vídeos, né? Dúvidas muito frequentes, mas eu sei que todos vão ter várias dúvidas e aí dá essa dica. Escreve aí nos comentários para os próximos vídeos a gente poder esclarecer essas questões para vocês.